Sabes qual é o problema? É que nunca ninguém fez por mim o que tu já fizeste. Já salvaste a minha vida várias vezes. Salvaste a vida do meu filho. Quando eu ouvi o coração do meu filho bater a primeira vez, eras tu que estavas lá. Manel. És o meu porto seguro. És a pessoa em que eu mais confio. E o que é que eu posso fazer por ti? Pouco. Já fizeste mais por mim do que aquilo que possas algum dia imaginar. Dois corações partidos, e foi assim.